Olha, começou ontem e vai até a próxima semana a vacinação contra a Covid-19 para os pacientes renais crônicos de Teresina. Vamos então falar agora ao vivo com o Thiago Melo, que vai trazer mais informações para a gente sobre essa vacinação. Só os pacientes renais crônicos estão sendo vacinados essa semana ou mais algum público prioritário? Thiago, bom dia. Olá, Nájila, bom dia para você, bom dia a todos. Há expectativa, inclusive, de retomar a vacinação para uma nova faixa etária, a de 66 anos de idade, a depender do repasse de vacinas aí pela Secretaria Estadual de Saúde para a Fundação Municipal aqui em Teresina. Sobre o assunto dos renais crônicos, a expectativa é imunizar 1.071 teresinenses nessa condição. O processo de vacinação começou ontem e segue até 23 de abril. A gente passa a conversar a partir de agora com o presidente da Fundação Municipal de Saúde, Gilberto Albuquerque, a quem a gente deseja um bom dia. Nesse caso, doutor Gilberto, de pacientes que já possuem alguma limitação por esse problema de saúde, eles vão ser vacinados onde e como? Esses seguem aquela mesma regra. Eles são cadastrado no site da fundação ou agente comunitário de saúde o fará. A partir daí, quando eles têm dificuldade e se deslocarem até os pontos de vacinações, a própria fundação manda um veículo e a equipe fazer essa vacinação em domicílio. Aqueles que podem ir, eles já são direcionados para as unidades básicas que possuem a vacinação Covid. Quem mais está sendo vacinado nesse momento? Primeiras doses, só renais, esses 2 dias. Agora, se nós chegarmos a receber sábado, que é a previsão, que a gente receba novas doses de vacina, então a partir de domingo nós já teremos novos drive-thru para essa faixa etária de 66 anos. Então, domingo, a equipe já está preparada e Teresina deve receber quantas doses? Há uma estimativa desse pacote de 87 mil que foi anunciado aí? Não, é por isso que a gente não pode prever quais idades serão atingidas, porque nós ainda não recebemos um instrutivo que diz quantas doses e para quais grupos deverá ser administrado. Qual a sua avaliação do que Teresina conseguiu avançar na vacinação em relação ao público prioritário e outros, doutor Gilberto? Eu acho que nós ainda temos muito menos dose do que nós gostaríamos de ter, do que a população prioritária precisa. No entanto, aquelas que a gente recebe, nós estamos fazendo um trabalho para que o mais rápido possível a gente administre e assim a nossa população fique protegida o mais rápido possível. A fila de busca por leitos de UTI, nós tivemos uma redução significativa em 24 horas, doutor Gilberto. Eu anunciei no início do jornal que havia 32 pessoas na fila, número de ontem, e já hoje de manhã 22 pessoas. A que se pode atribuir? São vários fatores. O distanciamento social dos últimos 15 dias ajuda muito. A cooperação que a população está tendo também ajuda. A imprensa insistentemente orientando como se proteger, uso de máscara, álcool gel, sabão, distanciamento social. Aquilo insistindo, às vezes, a população começa a seguir a orientação. Outra, muitas pessoas morreram próximo às pessoas, vizinhos, conhecidos, amigos, mesmo grupo social. E isso leva um certo receio aos outros membros do grupo e eles passam a se cuidar melhor. Então, temos vários fatores que levaram a isso. Muitas pessoas também já pegaram, então, temporariamente, elas têm uma imunidade que também ajuda nessa redução. Há algum outro grupo prioritário que reivindica a vacina, onde já se tenha uma perspectiva de vacinação, doutor Gilberto? Existem vários, mas esses grupos, eles não são definidos pela Fundação de Saúde. Eles já são definidos no momento em que a gente recebe as doses de vacina. Então, qualquer grupo, no mínimo, tem que passar pela CIB para que haja alteração.
Muito obrigado, doutor Gilberto Albuquerque, pelas informações que trouxe a notícia da manhã. E essa nova, agora são 22 pacientes aguardando leitos de UTI aqui em Teresina. Nájila.